Falando de moda aqui na Louvre, em Ribeirão Preto, e hoje nós estamos no corner da Fórum Masculina. Eu tô aqui com a Mames e hoje nós vamos falar de roupas para os meninos. Exatamente, porque a Louvre tem uma Fórum Masculina, é uma loja da Fórum Masculina aqui dentro da Louvre. A gente nem chama de corner, né, Lelinha? Porque é uma loja da Fórum, tendo toda a coleção de roupa masculina aqui dentro da Louvre. E está toda a coleção de outono e inverno com 50% de desconto. Olha isso metade do preço e é uma ótima oportunidade porque o inverno ainda está chegando e a gente começa falando dos moletons moletons não são malhas São malhas na verdade a gente comprou super adequado para o nosso outono e inverno de Ribeirão Preto Então veja bem Lelinha, são aquelas blusas não é um moletom Essa por exemplo é uma malha né uma modal, que veste super bem, tem várias cores, tem todos os tamanhos, a fórum sempre tem um acabamento perfeito. Elas estão pela metade do preço. Tá vendo? Olha, essa é marinho, depois tem a preta também. Olha só, é a mesma, só que em diferentes cores. Exatamente, e tem todos os tamanhos. Ela é um modal, aquela malha bem gostosa, não é um moletom que é pesado e nem linha de tricô. É um modal, é uma malha mais encorpada. Ela custava 399 399,00, agora está pela metade do preço, R$ tá 198 reais. Olha isso, gente! Peças lindas! E numeração, como é que é? Tem numeração? Sim, sim. Essa aqui, por exemplo, tem desde o P até o Extra GG. Então tem P Mg GG Extra GG. A gente tem toda a numeração tanto dos moletons, das blusas de linha como camisetas, camisas e calças, toda a numeração. Olha só, e tem outros modelos também. Esse modelo, gente, olha que modelo lindo essa num tom de azul. Essa aqui, por exemplo, já é uma malha totalmente diferente. É uma malha de algodão que ela tem assim a aparência de um piquet. Ela é muito bonita, como se fosse um tricô bem leve. Essa também tem toda a numeração, tem várias cores. Essa que a gente está mostrando é um azul, um azul fechado, muito lindo, que custava 498 e está metade do preço, 249 reais. Olha isso, e aqui a gente tem outros modelos também que eu estou vendo, muita coisa bacana. Olha esta, essa listrada. Então, essa aqui é, por exemplo, já é outra malha, outra modelagem. Porque também a sofisticação chegou aos homens, né, Lelinha? Os homens estão tão vaidosos quanto as mulheres. E assim, quando você vai comprar uma malha de inverno, de outono e inverno, você tem uma diversidade enorme. Essa é listada, tem um punho diferente, uma gola diferente. E ela também tem o mesmo preço, de 498 por 248. E o restante também: camiseta, polo, de tudo com 50%? Tudo com 50%, frisando, que a variedade de t-shirts, de camisetas é enorme, de manga curta, manga longa, decote V, decote redondo, camisas sociais, calças jeans, bermudas, toda a coleção masculina com 50% de desconto. Tudo isso e muito mais você vai encontrar aqui na Louvre, em Ribeirão Preto, na rua João Penteado, esquina com a São José.